Gente, é o seguinte, vamos estar mostrando esse brinquedo aqui pra vocês, ó. O nome dele é como? Tapa Certo. Não acho que vai agredir alguma coisa, não vai acontecer isso. É só um jogo da memória mesmo. Que a gente vai estar mostrando aqui pra vocês. Abrir aqui pra vocês verem como é que funciona ele, né? Vem com os tapas. O meu é o vermelho. O meu vermelho é mais bonito. Bota aqui de novo pra tu ver. Bota aqui. Tô ouvindo. Vai quebrar mesmo. Não sabe brincar, não, galera. Aí pega esse negócio aqui, ó, pra você dar um tapa na carta que aparecer. Né? Isso. Vem todas essas cartas aqui, ó. Vamos demonstrar sério agora, tá, Sofia? A gente vai pegar primeiro aqui uma carta. Aí tu vai me ver Não. primeiro. Não, Milena, é melhor Milena fazer com você, porque eu não consigo fazer, ó. Eu vou pegar a carta e vou jogar em cima da mesa. A carta que eu jogar em cima da mesa, vocês vão ter que pegar primeiro. Vão ter que achar ela aí no meio das coisas e pegar primeiro. Quem der o tapa certo primeiro ganha a carta. Ó, Sofia, vamos conferir se é a carta que ela pegou. Foi. Ó, ela realmente pegou a águia. É assim que funciona. Quem pegar a carta primeiro, aí vai ficando. Esse daqui que é dela, para ela contabilizar os pontos dela depois. Vamos fazer mais uma vez para eles, para elas entenderem. Fazer mais uma vez aqui, ó. Estão preparadas? É com o quê? Acertou, acertou? Me dá. Aí, ó, Milena acertou, ó. Sofia, é um jacaré. É uma iguana. Ei, Sofia, deixa eu falar. Tu pegou o jacaré, foi? Que parece muito, isso é igualzinho. E eu olhei assim, é porque eu não tô pegando esse Milena já tinha desistido dela, achando que ela tinha pegado errado. Tu tinha pegado certo, mano. Liga aí, ó. Liga aí, se a pessoa não vê direito, a gente acaba pegando errado. Vai mexer ou vai olhar? Vai só olhar, né? Né, com titia? Vai mexer nas coisas ou vai Você vai olhar? mexer nas coisas, porque se for pra mexer nas coisas, você sai daí. Não, não chore, Não. Vamos brincar. Senta aqui, vamos brincar, vamos. Ó, a cartinha, toma, mostra a cartinha, ó, a cartinha, ó. Que carta é essa? Que animal é esse? Que animal é esse? Olha. Falou pro pessoal. Isso é mais fácil, Isso é a coru. É coruja. Isso aqui é qual? Isso aqui é qual, ó? Leão. Como é que o leão faz? Qual é isso aqui, ó? Maca. Oh, macaquinho. E aí, agora tu joga alguma carta daí. A gente vai Não, tá aqui. Aqui, joga aqui, ó. Para de ficar olhando, decorando. Tem que plantar as coisas dos cantos, Não, né? oxi, Então vai ver. Não tô olhando, não tô Ah, curiando. não tá. Eu tenho certeza que você tá decorando, já sabe montar Não tô, cada não. coisinha. Joga, joga, joga. Ela vai me agredir. Não vai acontecer isso. Agora a gente vai outra vez, tá, gente? Porque Sofia perdeu da primeira, ela tá ficando um pouco em choque com isso, né? Vai. Tá preparadas? Vai. Não. Tá preparadas? Vai. Não. Quê? Não, já foi. Ah, eu peguei no verde. Eu peguei no verde, sapo. Ela jogou crocodilo. Vai. E vai me morder, é uma hora dessa. Já foi isso aí, não? Não. Não. Não foi ainda. Caiu. Já, ela deu o leão pra Mablilê. Não. Ele tava lendo o leão. Não, pô, eu tô aqui, vendo o leão. Tu me engana pra pegar. Não, aqui, eu nem Você sabia. Fala, não, pô, eu tô aqui, vendo o leão. Eu vou voltar pra você ver como ela queria. Que é isso? Para! Olha! Olha! Não!
Tu tava assim, ó. Já tava querendo o meu, pô. Tu já tá com 5, aí tu tava querendo o meu. Claro, se você não conseguiu, eu tinha conseguido. Tu tinha batido aqui, ó, nessa parte. Veja aí no vídeo. Foi, aí depois eu voltei pra então, essa. Mas eu tinha visto quando eu ia bater tudo. Tem a ver, assim, se eu botei só a mão em cima, eu não impedi você de tirar, não. Uhum. Você tá com 5, só que tá vendo, gente? Como eu não posso ganhar uma, que ela já fica assim, eu não posso ganhar uma, que ela fica desse jeito. Uma! Joga, Milena. Vai, vai. Ah, Sofia! Para com isso, Sofia! Olha o que ela fica fazendo, mano. Ainda bem que vocês estão vendo, né? Eu tô perdendo ela mesmo assim que é roda. E roda, eu tava tentando pegar a carta também. A carta que eu já tinha pego. É! Vai que soltava. Gente, não tô entendendo, Sofia tá falando. Meu que Deus, eu peguei o braço dela. Ainda falei, eu quero provas. Eu quero que você foque. Quando não for. Vou focar em nada, que vai editar sou eu. Eu acho que não foi. Você tava aqui querendo pegar o meu, só fui me proteger, só. Vá, viu? Venha. Vai, já. Né? Não, menina, foi muito lento, foi muito lento. Não, pode voltar. Pode voltar, você menina, vou a carta assim, ó. Eita, menina. É, não, não, pode deixar aí. Essa daqui já tira, já que nem vai brincar mais com ela. Ah, pera. Para de... Sai, Sofia! Quem tá votando sou eu. Aqui é a minha carta. Não tem como você pegar antes de mim, não. Você não. Quer... Ah, você mais não. Você Sofia, tá lembra... Não, peraí. Você sabe por que eu tô tirando assim, a mão dela? Não. Vou voltar pra vocês verem como eu só tiro a mão dela depois que eu já bati em cima. Porque ela quer todo mas mundo não, tirar pode. A carta do meu negócio. Claro, pode. Para. Sofia, escuta. Você bateu no errado, Sofia! Sofia, você tava no errado, mano. Porque eu sabia que você ia querer tirar do meu. Posso voltar essa cena pra ver como você já ia bater no meu? Posso voltar pra mostrar pra você? Mano, escuta, essa é uma brincadeira, pô. Eu tô com 5. Se você não tivesse... Eu só estou tirando a sua mão quando você tá querendo... Minha carta, bom, né? Mano, você está querendo a minha carta do meu negócio ou não é? Não interessa o lado. Não, não interessa, não. Se aí o lado. Não interessa. Esse lado é meu e aquele é teu, é? Aí não, eu tô falando que você tá querendo a minha carta depois que eu já bati, não é não? Sim, e se cair ela? E se e ela cair, não posso cara, pegar, tu não. Cara, né? Tu tá de boa com isso, tá certo demais. Tu tá querendo a minha carta e tá certo. Sim, e se ela cair? Não, tá certo que você tá querendo a minha carta. Se ela cair. Ela tá falando aí que eu. Toda hora que eu vou ficar aqui, eu não vou nem botar o braço em você, tá? Vou ficar assim. Joga a carta. Sofia. Oxi! Eu peguei o tubarão, era um golfinho, mano. E tu ainda foi na minha, né? Tu achou que eu tava saindo? Eu olhei pra... assim, eu... Eu não. Gente, toda vez que sou eu que faço o ponto, não vale pra Sofia. Eu nunca entendi essa regra do... Não, cara.
Cara, caiu no chão. Vai. E eu peguei. Não, nenhum. Olha. E o bom foi vocês pegando nada a ver. Parece. Na moral, parece. Parece. Não parece não? Parece. Não parece não aí, ó. Quase. Quase afunda a mesa. Quase ela afunda a mesa, vai. O quê? Oh! Ó, você viu? O que foi? Você viu? Cara, o que foi que eu fiz? Eu não peguei, não. Não, me fala o que foi que eu fiz. Eu bati na sua mão, eu só peguei a carta, você não puxou direito e ela encaixou no meu negocinho. Tá bom. Não foi, não, Sofia? Eu vou voltar pra você ver como foi. Oh, você viu? Vai. Tem uma coisa. Eu achei! Ah, você joguei! Tá faltando uma carta. Ei, tá faltando uma carta. Eu dou essa daqui pra ela de brinco. Vamos fazer a contagem. Vamos contar os pontos agora, né? Conta aí os teus, já separa, que eu vou contar aqui os meus, já vou separar pra galera ver aí quem ganhou, né? Eu acho que foi ela, porque ela tá com muito mais do que eu, tá? Olha a cara dela. Só de saber que já pode ter ganhado, olha como ela fica. Vamos separar aqui e fazer o certo. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Caramba. Aí só que o que acontece, né? Eu lidei aquela carta lá que você não pegou. De brinde. De brinde, que ela não pegou. Então deu empate. Você tá triste com isso? Não. Sofia, você tá triste. Você queria ganhar, Sofia. Não. Sofia, não, você queria triste. Ganhar, Sofia, que... cuidado, Milord. Eu me lembro de ter lido um antigo provérbio de Marujo. Tá de porco, a substância... Tá adiantando, tá sem paciência, né? Claro. Tá sem paciência. Tá aqui, gente, ó, com um buraco aqui, porque já caiu de novo, tá? A cola não tá funcionando. Tá com um buraco nela agora. Mas tá aqui, né, coladinha.